As casas, para que hoje estivesse aqui ouvindo um pouquinho do que os nossos candidatos têm a falar. Para mim, é uma alegria imensa, pela primeira vez, estar como candidato aqui em Armação dos Búzios. Quando me fizeram a indicação, a primeira coisa que eu perguntei para o Leandro, quem vai ser o nosso candidato a prefeito? Ele falou, Mirinho Braga. Eu falei, aí sim, porque aí tem credibilidade. Aqui nós temos confiança, respeito com o dinheiro público, um gestor de verdade. Diziam que o Búzios precisava de um doutor. Búzios precisa de um administrador. Alguém que faça com que o dinheiro seja empregado com responsabilidade. Eu sou funcionário do Banco do Brasil e sou licenciado. Eu digo a vocês, eu estou aqui para contribuir com a minha cidade. Eu participei da emancipação desse município. Nós tínhamos um sonho de ver essa cidade crescer, essa cidade evoluir, mas com qualidade e com responsabilidade. Nós não perdemos, mas nós podemos perder esse sonho, essa fé de ter essa cidade crescendo com responsabilidade. Eu quero contribuir para que você vá ao posto de saúde e encontre um remédio, para que você vá à escola e encontre uma escola com qualidade. Eu sou o Josué Pereira, 31021, Mirinho Braga, prefeito, Leandro Pereira, vice, Voz 12, Voz da Mudança, Voz em você!